Centro-América, é bem Mato Grosso. Bom dia, Mato Grosso. Oferecimento IP Interiores. Com a IP, o prazer de viver começa em casa. No dia 26 de novembro de 2013, o Ministério Público de Mato Grosso, por meio da promotoria administrativa, contra o prefeito do município Jerônimo Samita de Maia Neto. A situação do município em termos de tensão política em torno das ações propostas pelo MP não é das melhores. Segundo uma nota enviada ao Jornal Mato Grosso Popular, tem-se uma dimensão do descontentamento da população com o fato em si. Veja o texto que evidencia o que está sendo dito. A sociedade aragorrense aguarda com muita apreensão o desfecho do Poder Judiciário, esperando que os acusados sejam condenados, a exemplo de outros figurões do colarinho branco. Boa tarde, Mr. Centro-América, é bem Mato Grosso. Boa tarde. Boa tarde. O comércio cresce pelo 8º mês seguido, diz o IBGE. E especialistas alertam, a compra com cheques abaixo de R$40 pode custar caro ao consumidor. O Senado aprova a licença maternidade de 6 meses. A prorrogação, que ainda precisa passar pela Câmara dos Deputados, não vai ser obrigatória e poderá ser descontada do imposto de renda do empregador. A Polícia Federal faz operação contra a extração ilegal de jacarandá. Uma quadrilha mandava para os Estados Unidos e Canadá instrumentos musicais feitos com a madeira nobre. A favela do Rio de Janeiro, onde um tiroteio entre policiais e traficantes deixou 12 mortos ontem, amanhece sem policiamento e com medo. No Dia Mundial da Menopausa, como enfrentar as mudanças que as mulheres passam nessa fase da vida? Uma greve no transporte público paralisa a França. E um protesto por melhores salários deixa a Alemanha sem trens. E os bastidores da Fórmula 1. Com equipes de 15 países, a Babel de Interlagos mostra que as diferenças vão além do idioma. O comércio vai...